Olá minha gente tudo bem neste vídeo eu quero mostrar para vocês como adicionar os seus atalhos preferidos aqui na tela de bloqueio do iPhone você que tem o iOS 16 vou dar só um exemplo tá eu gosto daquela opção de mandar mensagem no WhatsApp sem precisar adicionar o número como eu trabalho muito com vendas então é um recurso que eu uso muito então o que que eu fiz adicionei o atalho aqui ó na tela bloqueada então sempre que eu preciso eu chamar alguém no WhatsApp e não quero ter que adicionar lá né no, no... Nos contatos, porque não é certeza que vai dar negócio. Então, o que que eu faço? Eu pressiono aqui, reconhecer o Face ID e aí eu já posso digitar o número aqui. Lembrando que eu vou deixar uma lista de atalhos aí na descrição, você vê o que é, que é mais útil para você. Você já tem mais alguns, é só você adicionar. Então, eu tenho mais algumas opções aqui também. Mas vamos lá para o tutorial. Se você quer deixar, se você também quer deixar a sua tela de início assim, ó, como eu deixei personalizado. Vou deixar o link do vídeo na descrição. Então, o aplicativo que você tem que instalar é este aqui: Look Flow. Vou deixar o link na descrição. É só você clicar nesse link, você vai para a Apple Store e faz o download dele. Quando você abre ele, inicialmente você vai aqui para esta tela, tá bom? O meu não vai aparecer porque eu já configurei ele. Então, aplicativo instalado. Aí você vai lá, é, instala esses, esses atalhos que eu estou deixando toda na descrição. Ou se você já tem o seu, melhor ainda. Então, que primeira coisa que você vai fazer? Você vai nesse izinho aqui e você vai pressionar aqui ó, em importação de atalhos. Você vai pressionar aqui. Ele vai carregar, tá? E após ele carregar, você vai adicionar atalho. Eu já tenho ele adicionado lá. No meu caso, vai aparecer para substituir, mas no seu caso, você é, instala. Cliquei aqui, tá? Já vou direto para todos os atalhos do aplicativo Atalhos. Então, aqui, o que que você vai fazer para é, mover, né? Esses atalhos aqui, mover não, porque ele fica aqui, né? Mas mandar um, um, um atalho deles lá para aquele aplicativo. Aqui está o atalho do aplicativo que foi baixado, tá vendo aqui, ó? Lockflow. Então, você vai pressionar aqui, ó, nele. E ele vai abrir aqui, ó. Todos os atalhos que eu tenho, ele vai abrir aqui, ó. Tá bom? Tem alguns desses daqui que já estão quebrados. Eu tenho certeza que vocês vão pedir muitos desses daqui. Desses, principalmente os de download, mas já estão quebrados com a iOS 16, tá? Pouca coisa funciona aqui. É, eu tenho que fazer uma limpa. Mas um, um exemplo aqui, tá? É, Dados Plus. Pressionei aqui, ó. Ok. Tá. Permitir sempre já moveu ele aqui para o aplicativo, tá bom? Se você quiser alterar o ícone, é só você ir no izinho, você pode adicionar, tá? Uma das opções que tem de símbolo aqui, ou você pode pegar é o Wi-Fi. Vamos pegar aqui um, vamos fazer bem rapidinho só para a gente não perder tempo. Depois, claro, com paciência, você vem aqui e vê o que você achar melhor. Deixa eu colocar isso aqui, tá? E nós vamos colocar aqui, ó, em feito. Você tem opção aqui também de testar ele, tá? é vamos lá ó ativou os dados tá bom então ele funciona certinho então o que que nós vamos fazer agora nós vamos lá para a tela de bloqueio porque o interessante é colocar ele lá na tela de bloqueio então você vai pressionar a tela aqui né faz o reconhecimento do Face ID você tem a opção de é, personalizar ou de personalizar você vem aqui na tela bloqueada o limite é quatro então eu vou ter que excluir um aqui vou excluir esse aqui e aí eu vou vir até aqui logo pronto você tem dois tamanhos de opção eu vou pegar eu vou sempre pelo menor para poder colocar mais ali aí você pressiona aqui em cima de novo em editar e aqui está a opção olha aí dados Plus você clica no x clica no x e você dá um ok pronto você pressiona ele já está ali então Deixa eu é, deixar no Wi-Fi novamente. Então pronto. Vou pressionar aqui, tá? Opa, pressionei. Ele reconheceu. E aí ele alterna para os dados móveis, tá certo? Eu tenho mais algumas opções aqui também, tá, de limpar memória RAM. Então, gente, é só se aventurar. Olha os links que eu vou deixar aí na descrição, tá bom? E assim você vai adicionando o atalho que você achar melhor. E vai escolhendo aí também, posso dizer, o ícone que você achar, que você achar mais interessante para usar. Tem mais vídeos relacionados a esse aplicativo que eu vou fazer, então aguarde aí no decorrer da semana, porque as possibilidades com ele são inúmeras. O vídeo é este, eu conto com o seu like. Se inscreve no canal se não é inscrito, nos segue nas redes sociais. E nunca se esqueça que se hoje não foi bom, amanhã vai ser muito melhor. Deus abençoe a todos, fiquem. Com Deus.